Voltando ao raciocínio aqui do Sisu, você vai ter primeira opção e segunda opção. Pedro, eu tô com essa bola toda, tenho como escolher dois cursos. Eu não esperava isso, que emoção. É, pois é, você tem duas chances. Né? Olha como é maravilhoso isso aqui. Primeira opção, o curso que você mais quer. Na segunda opção, escolhe o curso que você ache legalzinho e que dê para passar. Ou o mesmo curso, porém em outra universidade. Se você só quer fazer medicina, ah, Pedro, só quero fazer medicina e para mim não tem outro caminho. Olha, é medicina e medicina. Ou então, ah, eu só quero fazer publicidade e propaganda, não existe outra opção. Negócio de segunda opção não existe para mim. Se eu não conseguir passar em publicidade e propaganda, eu não vou entrar em curso nenhum. Então você bota publicidade e propaganda no campus mais próximo da sua casa, que você mais quer, como primeira opção. E na segunda opção, tu bota o mesmo curso, só que em outra faculdade, em outra universidade. Ou em outro turno, também tem turnos, tá? Tipo assim, tem curso que ele funciona pela manhã e também tem à noite. E aí, geralmente, os cursos que funcionam à noite são mais fáceis de passar do que os da manhã. Os da manhã são mais concorridos. Tem mais gente querendo fazer curso de manhã, entendeu? Do que curso à noite, turma à noite. E aí tu pode fazer o seguinte, colocar o mesmo curso em universidades diferentes. A universidade que tu mais quer, tu bota como primeira opção. E a que tu menos, é assim, um campo mais distante, mas que caso você passe, você queira, dê para você ir, aí tu bota como segunda opção. Ah, tem um campo que tá a 200 km de distância na minha casa. Ah, mas se eu passar, eu vou. Pronto. Ou então, tu faz turnos alternados, entendeu? Tu bota, ah, o que eu mais quero é estudar de manhã. Aí tu bota como primeira opção. Ah, mas se não der pra passar de manhã, se eu passar à noite, eu vou também. Pronto. Então tu bota o turno da noite como segunda opção. Aí tu vai lá, mesmo curso, mesma universidade, aí tu vai ter lá turnos, né? Ah, turma do turno da manhã, pronto, bota primeira opção. Turma do turno da noite, bota como segunda opção. Caso tu não passe pela manhã, né, na turma da manhã, tu tem chance de passar na turma da noite. Detalhe. Se tu conseguir aprovação na primeira opção, a segunda é descartada. Eu falei, ó, primeira opção, coloque o curso que você mais quer. Tem gente que não sabe disso, você faz assim. Ah, é primeira e segunda opção, é? Aí o cara quer muito passar em publicidade e propaganda na turma da manhã. É o que ele mais quer. Aí ele não sabe dessa informação, ele faz. Ah, é primeira e segunda opção? Ah, vou aqui na segunda opção, colocar publicidade e propaganda na turma da manhã. Ah, primeira opção? Vou colocar à noite aqui. Ele não sabe que existe esse sistema de prioridade. Ele acha que é só aleatório. Ah, duas opções. E aí ele coloca o que ele mais quer na segunda. Sendo que se ele passar na primeira opção, a segunda é descartada. Entendeu? Então o que ele mais queria, que está na segunda opção, é descartado. Então preste atenção, isso é importante.